Fala, mecânico, existe a corrente de comando. Aqui nessa região, ela começa aqui embaixo, na ponta do virabrequim, tem uma engrenagem e ela sobe aqui pelo cilindro, cabeçote, até aqui no comando. E vou te mostrar possíveis problemas que podem acontecer com ela. Resumindo, corrente de comando batendo. Eu vou te falar se realmente é corrente de comando que está batendo ou somente esse cara aqui, ó. Geralmente é só esse cara, o tensionador. Ele que vai esticar essa corrente de comando através dos guias que existe aqui na lateral. Então nós vamos começar tirando essa tampa de válvula, tirando também o tensionador. Eu vou mostrar para você como isso funciona e como você pode fazer o teste desse cara fora e montado aqui no motor, para poder identificar se realmente é a corrente de comando ou não. Esse cara é o tensionador, é o que vai esticar a corrente de comando através do guia. Eu vou mostrar para você aqui como é que se faz, para depois mostrar aqui em cima, na tampa, aqui no comando de válvula. Nesse momento, ele está esticado. Ele está esticando a corrente. Então, você vai pegar uma chave de fenda bem fina, vai colocar aqui nesse buraco, certo? E você vai girar esse cara aqui, ó, no sentido horário, certo? No sentido horário, tipo apertando. Ó, você vai fazer isso. Quando encostar, você tem que fazer uma forcinha aqui, ó, um aperto. Ele vai travar, certo? Travou. Quando ele faz isso, ele está recolhendo o acionador. O acionador está recolhendo a peça que vai esticar a corrente de comando. Com isso, a corrente de comando vai estar frouxa, tá certo? Se você girar no sentido anti-horário e deixar girar, ó, se você destravar, ele vai girar e vai esticar a corrente, tá certo? Entendeu isso aqui? Agora, nós vamos aqui para cima para o comando de válvula. Vamos tirar a tampa. Você usa uma 10 milímetros. Esses dois parafusos aqui, ó. Aqui nós temos, olha, a corrente de... Aqui nós temos a corrente de comando, tá bom? Eu vou aproximar mais aqui agora para você ver. Ela está esticada, como nós falamos aqui no vídeo, e vamos recolher o tensionador para ver como ela se comporta. Corrente de comando, ela que vai acionar o comando de válvula, por isso que o nome se dá corrente de comando, através do virabrequim aqui embaixo. Então, quando o motor funcionar, vai acionar a corrente aciona o comando, que aciona os balancinhos, que aciona as válvulas. Agora vamos aqui embaixo. Deixa eu mostrar para você aqui, ó. Olha só, a corrente está esticada aqui, ó. Tá vendo? Ela está bem esticadinha, a corrente. Vamos agora soltar o tensionador. Olha como ficou agora, tá certo? Ela ficou folgada. Pois a função desse cara, desse tensionador, é manter a corrente esticada. Agora que vem o pulo do gato, ele vai... existe uma condição de que quando esse cara ele dá problema, esse tensionador, ele não consegue mais deixar a corrente esticada. A peça que tem aqui dentro, ela fica voltando, fica retornando. Ela vai ficar retornando aqui, ó. Se ela começar a retornar, a corrente não vai esticar e vai começar a bater corrente de comando aqui no motor. Vai começar a dar aquela porrada de chocalho. Então, muitas das vezes, olha só, 90% dos problemas é apenas o tensionador. Aí os camaradas falam, vou trocar a corrente, troca os guias, troca tudo. Se o problema é apenas o tensionador. Essa corrente, ela dura muito tempo, mas muito tempo. Acima dos 50 mil quilômetros, 60, 70 mil quilômetros. Certo? Experiência minha aqui na oficina. E fica atento, você que é mecânico. Quando isso acontecer, faz o teste primeiro aqui. Como é que você vai fazer? Se a corrente de comando está batendo, com o motor funcionando, você vai esticar ela aqui, ó. Você vai vir e vai esticar ela. Nesse sentido aqui, ó. No sentido anti-horário, você vai esticar. Se o barulho parar,
automaticamente o problema quem é? É o tensionador. Não é nada de corrente de comando, é o tensionador. Agora, se a moto for uma moto muito rodada, né? Muito rodada, você tem que dar uma olhada nos guias que tem aqui ou na corrente. Se você esticar aqui, olha, se você esticar e o barulho permanecer, possivelmente seja problema na corrente de comando e nos guias. Então fica esperto para essa condição. Vamos tirar aqui o tensionador. Ele está na posição esticada, né? Ele não pode sair assim. Você tira a tensão aqui, ó. Antes de tirar, você tira a tensão dele. Olha como ele fica, ó. Então você vem aqui. Tem uma junta, certo? Agora eu vou te mostrar aqui na mesa. Eu vou soltar aqui a tensão dele, ó. Olha só o que vai acontecer. Ele estica. Então quando ele estica, ele tensiona a corrente de comando. Quando a gente retorna ele, olha só. Acontece isso. Se estiver com problema, como eu falei, esse cara aqui, ele não vai estar segurando a corrente. O que você tem que fazer? Você tem que colocar ele aqui, ó, na mesa. Aqui assim, e dá um impacto aqui em cima, ó. Ele não pode retornar. Se ele retornar, ele está com problema, tá certo? Mas você já faz aquele teste direto lá no motor, sem precisar desmontar ele. Só desmonta para trocar, certo? Agora, se você quer se tornar um especialista no motor completo, todas as marcas, todos os motores, na mecânica, na elétrica injeção, você vai aqui embaixo na descrição do vídeo acessar o nosso site, futurimotos.com. Lá tem um treinamento passo a passo, onde eu vou te ensinar tudo isso de forma simples, direta e objetiva e descomplicada, para você aprender de uma vez por todas. Vai lá no site, clica no site lá, futurimotos.com, preço promocional, estamos aqui no preço promocional, clica lá embaixo que você vai entrar no site e você vai aproveitar esse preço promocional. Aproveita que em poucos tempos vai sair. Agora aqui na tela vai ter uma sugestão de vídeo para você assistir. Então vai lá, clica e assiste esses outros vídeos, porque isso também tem a ver, tudo tem a ver nesse canal com mecânica de motos. Clica lá e assiste.